Zombie é uma canção de protesto da banda irlandesa The Cranberries e foi lançada no dia 13 de setembro de 1994 como o primeiro single do segundo álbum, No Need to Argue. A música foi escrita pela vocalista da banda, Dolores O'Riordan, e alcançou o primeiro lugar nas paradas da Austrália, Bélgica, Dinamarca, França, Alemanha e também na Islândia. A música foi escrita em resposta à morte de Jonathan Ball, de 3 anos, e Tim Perry, de 12 anos, mortos no atentado do exército republicano irlandês em Warrington, no noroeste da Inglaterra. Jonathan Ball morreu no local do ataque como resultado de seus ferimentos causados pelos estilhaços e 5 dias depois, Tim Perry perdeu a vida com ferimentos fatais na cabeça. 54 outras pessoas ficaram feridas e algumas em estado grave. O atentado aconteceu numa das ruas mais movimentadas. As bombas estavam escondidas dentro de lixeiras e as crianças que saíram para comprar cartão para o Dia das Mães foram atingidas. No dia 16 de janeiro de 2018, Colin Perry, pai da vítima do atentado, Tim Perry, agradeceu a Dolores pelas letras majestosas e também muito reais sobre o ocorrido em 1993. Ele ficou sabendo da homenagem de Dolores apenas após a morte da cantora. O ex-empresário da banda relatou que a gravadora ofereceu um cheque de $1 milhão para Dolores e a banda não trabalhar o single como primeiro single do álbum, No Need to Argue. Porém, Dolores pegou o cheque e rasgou em pedacinhos e não aceitou a proposta e lançou Zombie como primeiro single do álbum. Lembrando que Zombie é uma canção de protesto. A gravadora então não queria que a banda se envolvesse nessa parte política e foi a primeira música com cunho político que a banda lançou e também a mais pesada até então. O videoclipe de Zombie foi lançado em outubro de 1994 e contava com Dolores pintada de ouro, juntamente com crianças com maquiagens prateadas ao redor de uma cruz. Lembrando que Dolores na cruz, daquela forma, tem inspiração no martírio de São Sebastião. O vídeo também inclui cenas de crianças brincando nos locais de guerra na Irlanda do Norte. A música está disponível no álbum No Need to Argue. Teve uma versão incrível para o Unplugged MTV. E em 2017 entrou no álbum acústico Something Else. Inclusive foi executada nos 2 DVDs de shows oficiais da banda. E o clipe foi lançado oficialmente na coletânea de clipes Stars. O single conta com os B-sides Away e também I Don't Need. Em entrevista, Dolores relatou que achava estranho um remix de uma música tocando nas pistas de uma música que fala sobre guerra, fala sobre lamento, fala sobre morte, principalmente a morte dessas 2 crianças. O rapper Eminem, em 2017, lançou o álbum Revival e contou com a música In Your Head, que tem base do Zombie e também a voz de Dolores O'Riordan.
e chegou no número 19 nas paradas britânicas. No dia 18 de abril de 2020, o videoclipe oficial conseguiu alcançar mais de 1 bilhão de visualizações e se tornou a primeira voz feminina a alcançar esse feito e a sexta música do século XX a alcançar 1 bilhão de visualizações. A banda então entrou nessa elite aí de artistas que fizeram 1 bilhão de visualizações. Zambi é o terceiro vídeo dos anos 90 e apenas o sexto do século XX a atingir a marca de 1 bilhão de views no YouTube. Os outros vídeos a alcançar 1 bilhão de views é November Rain, do Guns N' Roses, Smell Like Teen Spirit, do Nirvana, e Sweet Child O' Mine, do Guns N' Roses. Então The Cranberries se tornou a primeira banda irlandesa a ter essa quantidade de views em apenas um vídeo, ultrapassando assim U2, Sinead O'Connor e também a cantora Enya, 3 expoentes da Irlanda. E eu fico por aqui, reforço o convite para você assistir a versão 4K do clipe Zambi e ajudar aí nos números de views da banda. Se você gostou do conteúdo, deixe seu like, se inscreva no canal e ative as notificações. E eu fico por aqui, até o próximo vídeo do canal O Som do Cassete. Oh, Senhor Rei, Senhor Rei, Senhor. Tenho certeza que você cantou Senhor Rei na sua infância, adolescência e juventude. Eu cantei. Enfim.